Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, bem-vindos à minha oficina. E hoje eu vou abrir um dos últimos itens da minha lista de materiais para o meu laboratório. Chegou essa semana, eu já estava aguardando há algum tempo, ansioso por este item. Vamos ver qual é? Eu não vou demorar muito porque eu estou muito curioso para abrir e ver de perto, né, como é esse aqui. Ó, a embalagem não é muito forte não, entendeu? Confesso que para a distância que isso vem, é uma embalagem bem fraca, né? Podemos ver que a caixa está amassada aqui. Bom, vou pôr meu óculos que não adianta, né? Eu preciso disso aqui, não há por que não ficar usando. Vamos lá. Não vem lacrado. Bom, o importante é que o conteúdo esteja tudo ok. Bom, manual. Vamos ver como é que esse manual vem. Vem em inglês. Que é bom, né? Porque eu achei que viria em chinês novamente. Bom, o inglês já dá pra gente entender. Bom, aqui tem o manual, aqui as pontas de prova, né, as pontas de alimentação, já dei a dica do que é. Aqui a tomada, gente, olha isso, que chato, né? Olha como é que a tomada veio, ó. Veio quebrada. Bom, é o de menos, né? Tomada a gente tem porque o plug para ser encaixado no aparelho é assim. E obviamente essa tomada aqui de 3 pinos, né? Que seriam, que os pinos será que estão caindo aqui dentro? Não dariam ali porque essa tomada aqui, ela, o plug dela é bem grandão. Poxa, que chato, gente. Pô, isso aqui é decepcionante. Bom, vamos lá. Olha aqui, ó. Veio quebrado. Bom, depois eu vou tirar a foto e vou enviar para eles, né, verem. Eu não vou me incomodar com isso se tiver o equipamento funcionando perfeitamente. A tomada é de menos porque o preço que foi isso aqui, gente, muito em conta. Tá muito em conta mesmo. Bom, vamos lá. Isso aqui é uma fonte, tá? Para minha bancada, eu estava precisando. Essa fonte, ela é de 60 volts, 5 ampere. Né? No total de 300 watts. Olha que lindo, bem compacta. Ela é leve. Pensei que estava arranhado, mas é um plástico. Tem um plástico aqui na frente. Depois eu retiro ele. Olhem só, que bacana. Ela é bem compacta. Ela tem um peso considerável, tá? Peso razoável para o tamanho da fonte, mas é muito bacana, é linda, né? Oh, essa cor aqui é incrível. Ela totaliza os três aparelhos aqui. Bom, vamos ligar, vou ter que arrumar uma outra tomada. Deixa eu pegar aqui. Bom, chato, né? Ah, depois eu corto e coloco outra. Mas vamos lá,
Deixa eu pegar uma tomada. Bom, tomada é o que não falta, dá para escolher. Então não vou ficar chateado com isso. Bom, essa aqui não dá, essa aqui dá. Mas eu não queria uma tomada muito longa, né? Mas eu acho que eu só tenho essa aqui. Essa tomada aqui tem, eu acho que 2,5 metros. Deixa eu colocar essas daqui. Bom, o vem configurado para 220, tá? Então vou passar aqui para 110 volts, que é a minha rede. Deixa eu colocar aqui. E aí, vamos ligar? Gente, olha que lindo. Display em branco, 4 dígitos. Temos aqui o display informativo de tensão, corrente e potência. Também temos 2 LEDs indicativos de corrente constante e tensão constante. O cursor, ele tem fim, tá? É um potenciômetro linear, não é um potenciômetro sem fim, né? Que possibilita o ajuste mais rápido, né? O outro, ele dá uma certa precisão. Deixa eu abrir um pouco aqui. Vamos colocar a voltagem máxima aqui. Olha aí, uma fonte de 60 volts. Muito boa, muito boa. Temos aqui o USB, né, de alimentação para periféricos que você utilize com alimentação USB. Terminal de voltagem, positivo, negativo e o aterramento. Muito show, gostei demais. Tá o cursor de tensão, aqui o ajuste fino e aqui o cursor de corrente e o ajuste fino do cursor de corrente. Eu vou pegar uma resistência para que a gente possa fazer um teste e já volto. Bom, peguei um resistor de 15R 10 watts para efetuar um teste na fonte. Vamos usá-lo como carga. Vou colocar a ponta de alimentação aqui. Vou colocar a fonte em 10 volts redondo, para que a gente possa colocar 1 ampere e ter aí os 10 watts. Bom, 10 watts, 10 volts, aliás, desculpem. Vamos colocar aqui o resistor. E vamos elevar aqui até 1 ampere. Bom, como esse resistor é de 15R, desculpem, gente, eu falei besteira, tá? Como ele é de 15R, não tem como colocar ali 1 ampere, não vai chegar 1 ampere. Ele teria que ser de 10R, 10 watts, que aí a gente colocaria ali 1 ampere e teria os, em 10 volts, seria os 10 watts. Então, eu vou ter que aumentar um pouco a tensão, né? Temos aqui, ó, está em tensão contínua. Então vou aumentar aqui um pouco para que a gente tenha os 10 watts em cima do nosso resistor. E para que a gente consiga 10 watts, então ele está numa corrente constante aí de 800 mA com 12,5 volts.
tá? Aí conseguimos alcançar 10 watts no resistor. Eu vou tirar aqui, gente, porque o resistor já está mudando de cor, né? E adorei a fonte, muito linda, útil demais na bancada, né? E aí vamos poder fazer novos projetos, ok? Bom, acompanhe na próxima sexta-feira, já começam os projetos para a bancada. Se você é iniciante e gosta de eletrônica, eu vou apresentar uma nova programação às sextas-feiras, destinados a projetos, né, para a bancada, para que você possa iniciar as suas experiências, o seu laboratório, e espero que vocês possam acompanhar na próxima sexta-feira, ok? Um abraço, fiquem com Deus e até a próxima!